Efésios, capítulo 3, versículo 14 ao 20. Por causa disso, me ponho de joelhos perante o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família no céu e na terra toma o nome, para que, segundo as riquezas de sua glória, vos conceda que sejais corroborados com poder pelo seu Espírito no homem interior, para que Jesus habite pela fé nos vossos corações, a fim de que, estando arraigados e fundados em amor, poderdes perfeitamente compreender, como todos os santos, qual seja a largura e o comprimento e a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo entendimento, para que sejais cheio de toda a plenitude de Deus. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundante, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera, a esse, glória na Igreja, por Jesus Cristo, em todas as gerações, para todos sempre. Amém. Irmãos, o testemunho que eu quero contar é que, quando eu terminei a faculdade, o contrato de estágio que eu fazia acabou junto com o estágio. E era sempre chance de efetivação, porque, para mim, trabalhar na prefeitura é só passando em concurso. Mas preguei nas mãos de Deus, comecei a orar e entregar alguns currículos. Fiquei um tempo sem emprego e, quando eu arrumei, era em outra área. Só que, como o nosso irmão Denis leu, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. E Deus, ele é tão maravilhoso que, mesmo sendo em outra área, eu resolvi ser grata a Deus por essa área que ele abriu, né? Melhor ficar com emprego do que desempregada, né? E graças a Deus, Deus lá me abençoou e eu aprendi muitas coisas nesse período que eu fiquei lá, que confiança em Deus não é apenas a gente confiar que ele vai entregar aquilo que nós esperamos. Confiar é confiar que ele fará o melhor para as nossas vidas, mesmo ele não fazendo aquilo que queremos ou que pedimos. E graças a Deus, eu consegui esse emprego, que era por contrato, então o contrato também acabaria. E eu fiquei pensando, depois que terminar esse emprego, eu sei que o Senhor tem o melhor para mim. Ele vai ou abrir concurso ou uma escola particular vai me chamar. E irmãos, para a honra e glória de Deus, em fevereiro, abriu um processo seletivo, me chamaram para um processo seletivo que eu enviei currículo na metade do ano passado. E eu nem estava com esperança mais de chamar, nem esperava, e graças a Deus abriu, só que era muito difícil esse processo seletivo, eram 4 fases eliminatórias, todas, e eu pedi até oração para a irmã Cris, para os meus familiares, para que seria uma porta muito boa de emprego que o Senhor abriria para mim. E para a honra e glória de Deus, hoje, dia 5, fez 6 meses que eu estou nesse serviço. O processo durou fevereiro, comecei em março. E agora, de Deus, Deus tem se manifestado grandemente na minha vida, da minha família. São muitas bênçãos que o Senhor tem dado para nós. Esse é o ano realmente da notificação, porque Deus, ele concedeu para nós as bênçãos que nós pedimos, além daquilo que a gente imaginava e pensava. Além de eu conseguir emprego, meu pai também, Deus abriu, atendeu os nossos pedidos de oração, ele está aposentado, e para a honra e glória de Deus, eu estou muito feliz, porque mesmo a gente sendo falho, pecador, mas Deus, ele é aquele que nos ama e que estende a sua graça para as nossas vidas, e recebemos aquilo que a gente nem sonha em receber, né? Porque antes de eu conseguir essa porta, eu não imaginava, na verdade eu tinha outros planos, mas Deus conhece os planos e tem planos melhores para nós. Então eu quero deixar para os irmãos que meditem na palavra de Deus e confiem nele, porque melhor ele fará. Não é aquilo que pedimos, né? Uma das coisas que eu fazia quando eu pedi ao Senhor é que ele faça a vontade dele, porque a vontade dele